A lei da atração funciona em três etapas simples: pedir, acreditar e receber. Esta fórmula foi explicada no filme The Secret, O Segredo. Todo pedido é atendido e todo pedido é respondido. Mas quando um pedido não acontece, é porque a comunicação com o universo foi falha. Ela sofre interferências e a nossa ansiedade, por exemplo, pode ser um dos grandes vilões. A forma como você envia o seu pedido ao universo pode fazer com que ele fracasse e você não obtenha o resultado desejado. Eu sou Diniz Vieira, narrador e criador do canal TV Lei da Atração, e hoje eu trago para você 7 truques simples que podem fazer você obrigar a Lei da Atração finalmente dar certo. Antes, é muito importante que você demonstre a sua gratidão pelo nosso trabalho clicando no like, deixando um gostei neste momento. E se você gosta de vídeos com este tipo de assunto, se inscreva no nosso canal e ative todas as notificações. O primeiro truque é o diálogo no presente. Um erro bastante comum é pedir o que se quer como se você estivesse no passado ou no futuro. A lei da atração manifesta aqui e agora. Dessa forma, as suas palavras devem estar no presente do indicativo. A energia vive agora. Você vive agora. Você vibra algo agora. Portanto, o seu pedido deve ser feito no agora. Pedir em primeira pessoa, no presente do indicativo, te coloca no lugar da cocriação. O segundo truque é evitar palavras tóxicas. Sim, pode não parecer, mas algumas palavras fazem você afastar e criar uma espécie de barreira entre você e aquilo que você deseja. Por exemplo, meu grande sonho. Quando você diz que tem um sonho, isso parece algo tão distante, não é mesmo? Quando você fala em realizar um sonho, nunca parece ser algo capaz de acontecer hoje. Que tal parar de chamar o seu sonho de sonho e chamá-lo de próxima manifestação, ou minha próxima meta, ou minha próxima conquista? Outras palavras tóxicas são estas: eu desejo, eu espero ou eu duvido. Pode parecer bobagem, mas cada palavra tem uma vibração, e ao dizer certas palavras, você sente algo bom ou ruim, sem muitas vezes perceber. O importante no processo de atração consciente com a lei da atração é sentir-se bem, sentir o seu desejo aqui e agora, não a falta dele, não a necessidade dele. O terceiro truque é ter ou ser. Quando você for formular o seu pedido, fale algo como: eu tenho um carro novo, ou eu sou o dono de um carro maravilhoso, eu tenho a casa dos meus sonhos, ou eu sou o proprietário da casa mais bonita do bairro, eu tenho um novo emprego, ou eu sou o mais novo funcionário dessa grande empresa. Ao dizer que você tem algo ou que você é algo, faz a sua vibração se elevar. Mesmo sem ser verdade, só o fato de você afirmar e ver isso em sua mente faz o universo se mover na busca da realização. O quarto truque é a repetição. E eu sei que a repetição pode fazer muita gente desistir por achar que está chato ou cansativo. É a repetição que faz algo entrar na sua mente subconsciente. Aquilo que você está aprendendo é difícil e precisa ser pensado para ser feito com clareza. Vamos a um exemplo. Quando você estava aprendendo a dirigir, era tão complicado, tantos botões e pedais para você pressionar e lembrar-se. Quando você aprendeu, isso entrou no seu subconsciente de forma perfeita e hoje você dirige sem esforço, no automático. O mesmo acontece com o seu subconsciente na prática da lei da atração. As imagens vistas, as experiências vividas no passado, os medos, as palavras ouvidas, tudo isso se instalou em seu subconsciente e de tanto você reviver tais aspectos, você fixou neles e hoje você pode não conseguir avançar na sua vida. Apenas 5% dos seus pensamentos são da sua mente consciente, os outros 95% estão em sua mente subconsciente. Dessa forma, você só consegue remover uma crença limitante quando você repete exaustivamente uma nova verdade,
Um pensamento repetido se torna uma crença graças à repetição. Fique até o final do vídeo que nós temos uma dica especial para você que quer reprogramar a sua mente de uma vez por todas. Se você vem tentando manifestar algo e não consegue, você precisa repetir o processo de visualização ou das afirmações para este desejo várias e várias vezes, mesmo que seja cansativo em algum momento. Esta será a única forma de você fixar essa verdade em sua mente e criar o poder de atração. Então, afirme agora que você é próspero, que você tem a vida que merece, que há dinheiro abundante em sua vida, que a pessoa que você ama também te deseja, quer estar com você. Repita milhares de vezes até tornar esta coisa em realidade. Se você se cansar, pare por um tempo, mas continue persistindo. Repita milhares de vezes para se tornar realidade primeiro em sua mente subconsciente, só assim para sair do subconsciente e se tornar uma realidade. Outra forma de você usar a repetição é escrever uma afirmação 77 vezes, 108 vezes ou 111 vezes. Quer obrigar a lei da atração a funcionar em seu favor? Diga, ouça, ponha em seu subconsciente através de áudios para dormir e também coloque isso escrito em sua visão. Você estará usando os seus sentidos para ampliar este poder. A repetição fará a nova realidade ficar grudada em sua mente e vai se tornar automático pensar, sentir e agir dessa forma. O quinto truque é aprender a extrair o positivo de algo negativo. O negativo só afeta a sua vida porque você, por medo ou por outras razões, foca nessa energia. Aquilo ao que focamos se expande, lembre sempre disso. Assim como é ensinado na lei da atração, depois que você faz um pedido, você deve soltar, deixar ir. O mesmo deve ser feito com o que de negativo entra em sua vida. Deixe ir, solte, não lute contra, não tente evitar pensamentos negativos, por exemplo, pois lutar contra só faz esta coisa voltar mais e mais, porque você está gastando a sua energia nesta coisa. Como dissemos antes, a lei da atração manifesta o que você está pensando e sentindo aqui e agora. Se sua vida está ruim hoje, você não poderá atrair uma coisa diferente se não se livrar dessa energia. É muito comum atrair só o que não se quer, porque a pessoa baseia os seus desejos no medo. Medo de morrer, medo de ficar doente, medo de passar necessidade, medo de ficar desempregado. Estes medos fazem você ficar preso num fluxo energético que só vai manifestar mais e mais dessa coisa ruim. Infelizmente, nós estamos habituados a reagir ao que vemos diariamente. Você acessa um portal de notícias ou você liga a sua TV e tem lá uma notícia ruim, e então você se sente mal. Alguém fez grosseria com você na rua e você se sente mal. Você comete um erro e se sente mal. Ok, é normal sentir-se mal, é do ser humano. O problema é deixar que essa situação externa mude o seu padrão vibracional, mude a sua vida, mude a sua frequência e permaneça aí com você dia e noite. Não dê aos outros o controle sobre o seu destino, nem ao modo como você se sente. Não deixe o negativo ficar sendo remoído em sua mente de novo, de novo e de novo. Você tem o controle sobre tudo isso. Você tem o poder de escolha. O sexto truque que obriga a lei da atração a funcionar é a prática da gratidão antecipada. Muitas pessoas pensam: quando eu tiver o dinheiro que eu desejo ou a pessoa amada do meu lado, eu serei feliz e eu vou agradecer a Deus todos os dias. Tudo isso empurra para o futuro. Agradeça aqui e agora, não só pelo que você realmente já possui, mas o grande truque é agradecer antecipadamente, agradecer por aquilo que ainda não chegou. Você pode criar uma lista com coisas que você é grato por ter hoje, mas que tal também usar a sua imaginação e visualizar-se tendo algo que você quer manifestar e sentir gratidão por aquele momento como se ele estivesse acontecendo hoje, aqui e agora? Na verdade, tudo o que você quer já existe, só ainda não entrou em sua vida, mas você já pode agradecer e emanar gratidão verdadeira porque está chegando, está prestes a se manifestar. O sétimo e último truque
para ter sucesso com a lei da atração é a bênção. Na era das redes sociais, as pessoas se sentem para baixo porque a vida dos outros, no Instagram, por exemplo, parece melhor do que a sua. Se você percebe que sente inveja e raiva das pessoas que você segue, abençoe a vida dessas pessoas. É assim que você extrai o negativo e transforma em positivo. Se a pessoa come nos melhores restaurantes, se ela estuda na melhor faculdade, se ela tem um namorado incrível e viaja para os lugares mais encantadores, sinta a gratidão por essa pessoa te mostrar que tudo isso é possível. Sinta a gratidão e abençoe. Sinta-se bem pela alegria das pessoas. Não amaldiçoe a vida da outra pessoa. Muita gente aponta o dedo e diz: "Ah, esse tipo de vida eu não quero ter. Ser famoso deve ser algo horrível. Esse trabalho deve fazer mal. Para que ter um carro tão potente se não pode andar nas ruas? Para que querer um celular tão caro se o ladrão vai roubar em poucas semanas?" Você percebe que todas essas armadilhas da inveja fazem você amaldiçoar a vida do outro? Pare com isso e faça o esforço de abençoar e ser feliz pelo sucesso das outras pessoas. Você vai perceber que quando deixar a energia da inveja ir embora, você vai desbloquear a sua vida. Todos estes 7 truques te ajudam a entrar na sintonia perfeita com o seu desejo, e ao fazer isso, será impossível você não manifestar a vida que sempre quis através da lei universal da atração. E como eu disse antes, atenção você que quer reprogramar a sua mente subconsciente de uma vez por todas. Se você quer aplicar a lei da atração e mudar as suas crenças através do estado mental alfa, você precisa clicar no primeiro link da descrição e saber mais sobre o método alfa, o nosso treinamento mental da lei da atração. Você vai se aproximar da vida que sempre quis, usando áudios que você pode ouvir de manhã quando acorda, à noite antes de dormir e também enquanto dorme. Saiba mais como adquirir o acesso por um preço especial clicando no primeiro link da descrição deste vídeo. Se você gostou destes 7 truques que obrigam a lei da atração a funcionar definitivamente, chegou o seu momento de demonstrar a sua gratidão. Clique no like, deixe um gostei neste vídeo. Se você gosta de vídeos com este tipo de assunto, se inscreva no nosso canal e ative todas as notificações. Este é o canal TV Lei da Atração, todas as semanas com um conteúdo especial para te ajudar a manifestar todos os seus desejos.